O Major Anderson foi por aqui. Talvez seja um atalho para o ponto de encontro. Recomendo continuar. Transferindo o controle ao piloto. Cuidado onde pisamos. Está ouvindo? Câmbio. Aqui é a Ash. Prossiga. Kane não está respondendo. Acho... O piloto da milícia está querendo passar o herói. Ele deve estar indo aí. Bate-o! Entendido. Ash, desligo. Quem é o Blisk? É um criminoso de guerra procurado pela milícia, habitualmente contratado pela AMC. Foi responsável pela morte do meu antigo piloto, Capitão Lastimosa. Thank you.
esse listado. Atacando. Você se vira bem com os soldados. Vamos encontrar algo maior. Esse Vanguard não vai salvar a sua vida, criminoso. Duplo de rajada ativado. Ditando o inimigo à vista, você é meu, milícia. Sua técnica está progredindo. Piloto, o elevador de carga desta área serve de atalho na estação. Procure o painel de controle na sua interface. Boa ideia. Obrigado, piloto. Elevador de carga acionado. Piloto, preciso de auxílio. Alerta, alerta. Detectado, Titã não autorizado. Toca de carga 13. Transferindo o Titã para avaliação de recursos. 10 para capa 3. Localizado.
Localizei a falha de segurança. Doca de carga 13, desligo. Entendido. Capa 3 a caminho. Desligo. Piloto, não consigo me soltar. Cooper. Parece que a segurança automatizada desse lugar capturou o Titã. Tá vendo o trabalho pra gente? Se estiver na escuta, estão me levando para a subestação daqui. Onde é que é isso? Siga o encanamento até os andares inferiores. Alerta, perdendo contato. Trabalho para a marca, somos qualificados demais para essa tarefa ridícula. Não sei se precisa de Cris, aqui é a Ash. Estou com o Titã da classe Vanguard. O que gostaria que eu fizesse? Não estou nem aí, pode destruir. E cadê o piloto dele? Estamos cuidando dele. A estação foi feita para matar. De certo, posso tirar proveito disso, se necessário. Ash, isso aqui não é uma droga de parque de diversões. Não estou te pagando para ser criativo. Bote esse lugar abaixo, se precisar. Pense que desligo. Piloto, estão levando para a linha de montagem.
20 metros. Vai sair dessa, BT. Aguenta aí. Estou chegando. A sua confiança de que haverá reencontro é animadora. A capacidade de manter o otimismo é a marca de um bom piloto.
antes que avance na minha montagem. Vamos, 14! Vamos, 14!